dando continuidade às nossas resoluções de questões de concurso, faremos a sexta questão da Prefeitura Municipal do Recife para o cargo de guarda municipal, uma prova aplicada no ano de 2007. Perfeito? Um tradicional problema de frações. Tá bom? Vamos lá, vamos trabalhar esse problema? Diz assim, ó, um operário gasta um terço do seu salário com alimentação, gasta um quinto com moradia e gasta 4/15 com passeios. E o restante, R$300, aplica na poupança. O operário recebe um salário devido em 5 itens, um deles será o verdadeiro. Vamos calcular? Vamos lá, gente. Eu vou fazer duas resoluções para esse mesmo problema. Eu farei uma resolução agora, né, nessa videoaula, uma resolução aritmética. E na próxima videoaula, então, farei uma resolução algébrica. Né? A gente sabe que os alunos têm uma tendência muito grande em resolver as questões por álgebra. Por isso, vamos atendê-los, né, fazendo também por álgebra, tá bom? Bom, a resolução aritmética é muito lógica, é muito clara, né? Olha só. Vamos pegar a história do nosso operário. Olha, ele gasta um terço, mais o que ele gasta com moradia, um quinto, mais o que ele gasta 4/5 com passeio. Né? Esse um terço, né, do salário ele gasta com alimentação. Então, você concorda? Ó, um terço mais um quinto, mais 4/15, essa sobra, mais essa sobra de R$300 que ele aplica na poupança, vocês concordam que esse somatório me leva ao salário, né, do nosso operário? Perfeito? Não é isso? Ó, um terço mais um quinto, mais 4/15, mais 300, isso me leva ao salário total dele. Vamos trabalhar então, gente? Olha, a gente sabe o seguinte, eu vou trabalhar parcialmente, como a gente faz normalmente com a aritmética, eu vou trabalhar primeiro essas frações, perfeito? Vou deixar de lado, é diferente da álgebra, eu vou deixar de lado, descartar o 300 e o salário, porque a gente vai perceber algum detalhe importante. Para somar frações, eu preciso tê-las com o mesmo denominador, não é o que está acontecendo aqui, eu tenho um terço, tenho um quinto, tenho 4/15. Eu vou achar o MMC entre os denominadores, no caso aqui seria quanto? Seria 15, perfeito? E aí eu faço o seguinte, ó, 15, perfeito? Ó, 15 por 3 dá 5, 15 por 5 dá 3, 15 por 15 dá 1. O que é que eu estou fazendo? Eu estou transformando essas três frações em frações que têm o mesmo denominador 15. E aí ficou assim, ó, 5 vezes 1, 5, então eu tenho 5/15, 3 vezes 1, 3, 3/15, e tenho 1 vezes 4, 4/15. Notou que agora eu tenho todas as frações sob o mesmo denominador e aí a matemática me permite que eu possa somá-las, perfeito? 5 mais 3, 8, 8 mais 4, 12. Então isso aqui equivale a 12/15. Então vamos ler de novo agora. Ó. 12/15, somei as frações, mais R$300 é igual a 15/15. Mas por que isso? E aí que a gente entra com detalhe, né? Olha só, gente, se eu descobrir 12/15 de alguma coisa, é porque essa alguma coisa é a fração unidade 15/15. Sempre, sempre isso, gente. Então eu tenho o gasto dele, 12/15, mais o que sobra, né, que ele aplica na poupança, 300. Isso é igual a 15/15. E aí a gente vai perceber o seguinte, ó. 12/15 mais alguma coisa está dando 15/15. Que alguma coisa será esses? 300 serão o quê, né? 12/15 mais quanto dá 15/15? Ah, é 3/15, não é isso? Ó, 3/15. Para ficar assim, ó, 12 mais 3, 15/15. Então, eu estou descobrindo o seguinte, esse R$300, gente, ele equivale a 3/15. Gente, se 300 equivale a 3/15, eu posso simplificar esse 3/15 para trabalhar com números menores, né? Simplificando ambos por 3, aqui dá 1 e aqui dá 5. Eu descobri que 300 equivale a 1 quinto. Gente, se 1 quinto de alguma coisa é 300, essa alguma coisa será 5 quintos, ou seja, 5 vezes 1 quinto, 5 vezes 300. E aí eu levo a quanto? Eu me chego aqui, razão, olha lá, aqui relação, né? Aqui salário, R$1.500. Perfeito, gente? R$1.500. A resposta certa é a letra E, R$1.500. Tá claro isso então, gente? Perfeito? Quer dizer, olha só. Eu percebi que 300 era equivalente a 3/15. Eu posso até brincar aqui, ó. Se 300 é 3/15, vamos simplificar ambos por 3. Ó, aqui dá 1 e aqui dá 100. 100 vezes 15, 1.500. Perfeito, então? Então, acabei de descobrir que o salário do nosso operário é R$1.500. Perfeito? Essa foi a resolução por aritmética. Então, na próxima videoaula, estarei fazendo essa mesma questão, só que agora usando o conceito de álgebra. Vocês vão ver que é exatamente a mesma coisa, só muda alguns detalhezinhos.
Perfeito? Mas a essência de resolução da questão será quase que praticamente a mesma. Perfeito, então? Resposta certa, letra E. Quem lhes falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Reafirmo daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. Esse assunto, fração, está em nosso site muito bem explicadinho, vale a pena sua visita. Não apenas frações, a parte de aritmética, a parte de álgebra estão completíssimas, teoria completa, exercícios propostos e muitos exercícios resolvidos. O nosso site tem algo em torno de 200 e poucas páginas. Então são mais de 200 páginas, são menos de 250 páginas. E é um site totalmente gratuito. Você pode navegar, estudar, pesquisar o tempo que você precisar sem pagar nada. É um site 0800 de verdade. Tá bom? Não deixe de visitar que vocês vão ver que vocês terão muita coisa para aprender em nosso site. Gostou da videoaula? Não deixe de se inscrever em nosso canal Matemática Muito Fácil, ou o canal Luiz Fernando Reis, aqui dentro do portal YouTube. Dessa forma, sempre que eu postar uma nova videoaula, você poderá ser notificado. Gente, é isso aí. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção, obrigado pelas visitas e obrigado pelas inscrições em nosso canal. E até a nossa próxima videoaula.